Bora, bora! É isso aí, meus amigos. Estamos por cá, tá? Mas a gente foi ali na cidade, que tinha aqui no banco. Estamos aqui em Primavera do Leste, paramos aqui no pátio, mas o pátio está aqui ocupado todinho, cheio de máquinas agrícolas, né? Tá aqui, mas não teve problema não. Achamos um espacinho aqui, colocamos o Apolo aqui e eu tô cuidando aqui do almoço, enquanto mais a gente vai lá, pra gente ganhar tempo. Porque a gente tá com prazo meio curto, mas vai dar tudo certo. Olha aqui, ó. Fazendo uma saladinha de tomate ali, fritando uma linguiçinha. Gente, comprei uma linguiçinha lá perto de... Antes de chegar em Abadiânia. É. Top das galáxias, viu? Tô fritando ali, fazer um vinagrete e a gente vai... Já tem arroz, que ontem ainda à noite fiz arroz. Tem arroz já pronto e a gente vai almoçar e vai seguir viagem. Então estamos aqui, ó. A gente foi lá no banco, né? Que nem eu falei pra vocês. E eu tô aqui, agilizando. O Apolo tá sujinho, mas tá guerreiro. Tô gostando de ver, viu, Apolo? Tô gostando de ver. Logo você vai ganhar um banho, viu, menino? É isso aí, tá? E o cenário é esse, ok? O cenário é esse aqui, ó. Ainda bem que a gente achou essa vaguinha aqui, tá? Aqui, estamos aqui na cidade do Batata. Alô, Batata, estamos por cá. Abração pra você, viu, Batata? Olha aqui, ó. Eu acho bonito aqui a bandeira. Acho bonito. É isso aí. Bacana, joia. Bora. Equipe almoçada. A equipe conseguiu se retirar do local ali onde fez o almoço, tá? Olha lá o jeito que tá lá, ó. Não foi fácil não, tá? Mas o pior marreta aqui tirando. Entrar foi fácil. Estamos seguindo aqui. Seguindo aqui a nossa viagem. Primavera do Leste já vai ficando aqui, ó. Primavera do Leste é linda, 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 né? Já falei. Tô falando de novo. É isso aí. E vamos deixar um abraço aqui pro Batata, né, mãe? É. Vamos deixar um abraço aqui pro Batata. Batata deve estar trabalhando. Aqui. É. Olha lá, ó. Tá ali, ó. Campo. São Paulo, não, que eu queria ver. Cuiabá, quanto, mãe? 230. E o Marreto já olhou ali também, 300 e pouquinho. 330 pro nosso destino, pra Lucas, tá? Então agora, a meta agora é Cuiabá. Depois nós dá outro pulo e chega em Lucas. Bacana, joia. Seguidinha aqui a viagem. O Marreto foi no banco, demorou demais da conta pra ser atendido. Não, relaxa. Ficou quase que coisado. Essa instituição financeira, eu fiquei mais de uma hora no banco. Olha lá. Isso porque paga uma taxa de 700 conto por mês. E você reclamou lá, Marreto? Reclamei, não tinha, reclamei só pra um, porque não tinha mais ninguém pra reclamar. Mas não tinha nem, não tem jeito nem pra você reclamar. Tá. Direto ser atendido. Chegou no caos. Mas tá bom, tá? Almoçando e estamos saindo aqui. Mas Marreto não tem paciência com o negócio de banco, aliás, ninguém deve ter, né, gente? Porque saiu uma lei aí, um artigo que era pra esperar só tanto tempo. Pois é, mas que é 15 minutos em dia normal, 30 minutos. Mais de 35 minutos, entendeu? Daí você vai falar, vezes vem com aquela ironia toda, entendeu? Mas a gente ficou lá mais de uma hora. Essa é a grande verdade. Então, seguindo aqui a viagem. Bora. Já estamos aqui, ó, na Serra de São Vicente. Passamos o Campo Verde ali. Deixamos a cidade para trás. E já estamos aqui, ó. Na Serra de São Vicente. Primeira vez aqui com o Apolo, tá aqui com o Marreto, passando aqui na Serra. O Marreto falou que tá de boa, tá tranquilo. Tá aí. Tomando os cuidados de sempre, né? Estamos seguindo em frente aqui, ó. Aprovado pelo Marreto.
Agora, bom. Ó. E só para falar aqui para vocês, tá? A empresa, essa empresa que a gente carrega, ela coloca o pedágio no cartão. No cartão ali bancário do Marreto. Aí o Marreto passa ali, passa, ela pega o cartão, passa o cartão. Aqui deu R$16,40. Aí vai sair esse dinheiro do cartão do Marreto ali. O cartão do bancário, tá? Então essa empresa paga o pedágio desse jeito. Isso é muito bom, quanto se paga os pedágios. A equipe agradece, né, Marreto? Tá? E aí aqui no cupom já vem falando, ó, o tanto que sobrou, né? Ela coloca lá X e aqui já vem falando o tanto que sobrou. Beleza? Tem saldo ainda de R$55,70, Marreto. É. É. Pois é. Tá vendo, gente? Não tem, não tem enrolação não, é mais ou menos assim, tá? Aí, ó. Beleza, joia. Bora, bora. Vamos por cá, Cuiabá. Muito pouco.
Muito pouco esse marreco. Mas deu tempo. Tá? Enquanto ele abastecia lá, eu corri lá e tomei o meu banho. E tá aqui, ó. Passando aqui no Rio Cuiabá. Hoje a gente tem que andar mais um pouco, porque falta 330 caindo pra nós chegar no destino. Olha que lindo. Passando, atravessando aqui o pôr do sol. É, olha. Não tá lindo mais. Eu tô vendo o trânsito ali que tá tudo praticamente parando. Não tá mais lindo. Olha lá. Uma hora dessa é a hora do movimento, Marreco. BR-070 de João Pinto. Toda vez que uma gente passa aqui, uma gente fala. Pouca vergonha. Pouca não. Nada de vergonha. Aí, ó. Porque quando tem um pouco de vergonha, se tivesse pelo menos um pouco de vergonha, não tava desse jeito. Olha aí a situação. Você paga pedágio ou usufruir num lixo desse. Tá aí, ó. Tá vendo? Na hora que a gente pensa que vai fluir, mas não flui. Parou tudo. Essa beirada aqui tá meio muito barro. Parece que ali liberou o pessoal. Acho que tinha acontecido alguma coisa pra aquela fila, né? Sempre faz aquela fila lá. Outro lugar que faz uma fila danada é ali perto do Poço Marajó, quase pertinho lá do trevo. Cara, tem que ir. Vai ter que parar o carro. Olha aqui. Vai ter que parar o carro. O cara tem que sair. O cara quer sair na hora, entendeu? E atrapalhar meio mundo, ele quer sair no lugar que ele vai ficar. Tá aí, tá o outro lá, já vai entrar lá também, ó. Mais ou menos assim. A falta de educação que eu nunca vi. Aí, ó. Tirando a enrolação do trânsito e tal, até que passamos aqui rápido, tá? Tiramos a fila, o pessoal entrando nada, né? Aqui sempre é assim. Aí já chegamos aqui no trevo, ó. Trevo do Lagarto. Já estamos aqui em Várzea. Várzea é grande. Tá grande o movimento. Guincho pra tudo quanto é lugar. Parece que já estão de prontidão, não sei. Cabuloso, um trevo, não sei se aqui deveria ter um trevo desse ou se deveria ter uma coisa melhor. Os TRS aqui estão fazendo o trabalho deles. Nós já vamos passando aqui. Eles estavam até com a caminhonete pronto para levar as motos. Quase que o marido vai para Rondônia, é isso, marido? Por pouco. Por pouco. De Rondônia. O marido já está tão acostumado a ir para aí que ele quase que ele embica o Apolo para lá. Mas aí o Apolo vem aqui escutando nós. É pra Lucas. Aí o Apolo. Vem pra cá. É isso aí. E vamos seguindo. Tá vendo? É que se fosse pra Rondônia, entrava pra lá, tá? É isso aí. Bora aqui, ó. BR-364. Quilômetro 435. Estamos passando aqui, ó. A Mariana tá falando que aqui é a cidade de Jangada, Mariana. Ela tá falando, vamos acreditar. Tá? É isso aí. Chegamos aqui de noite, ó. Aqui nesse posto aqui. Eu não sei, a cidade era que eu souber, eu paro de ser. E eu e Marreco vamos jantar fora. É, meus amigos. É isso aí. Marrento, não sei se vocês perceberam, tá numa gripe danada.
pelo menos ele está se alimentando, né? E a gente foi ali, comeu, mas ele gosta tanto de peixe, mas ele não comeu do jeito que ele sempre come. Mas se Deus quiser, logo, logo ele vai ficar top, top, top. E é isso. E lá se foi um dia abençoado. Mas vai dar tudo certo. Logo, logo o marrento vai estar top, tenho certeza. É isso aí, meus amigos, né? E para Lucas, falta só um pouquinho, para Lucas do Rio Verde. Bora lá, fazer a entrega, é isso aí. Bom dia, bom dia. Fala bom dia, marrento. Bom dia. É isso aí, meus amigos, né? Hoje nós madrugamos, agora tá aqui, tá cedo assim, ó, já tem sol, mas a equipe que madrugou, Dormimos lá em, como chama aquela cidade, Pre? Do Oeste? Rosário do Oeste, tá? Já estamos aqui nas proximidades aqui de Nova Mutum. É isso aí. Na 163. E vou falar uma coisa pra vocês, tá? Achei muito mais movimentada do que antes essa 163. E que antes ali, até chegar na 163 e a 364, muito caminhão mesmo. E essa rodovia aqui já era pra ter sido duplicada, porque o movimento que tem... Essa rodovia aqui eu acho que foi criada só para ter que encher os morcinhos, sabia? Porque ela não foi feita nada. Ela não foi feita nada a não ser as praças de pedágio. Pois é. Ela continua um lixo, já praticamente entregado, diz que não vai fazer nada. É a rodovia que eu acho que mais dá dinheiro no planeta, essa rodovia. E é uma das rodovias que mais causa acidente, é isso, Marcos? É. Tá? Graças a Deus não pegamos nenhum. É uma rodovia estreita, a rodovia não tem acostamento, é uma rodovia esburacada, é uma rodovia. É o mesmo. Tá aí. E caminhão. Ó, aqui hoje tá pouco. Mas vou falar uma coisa pra vocês, viu? Eu fiquei espantada com o tanto de movimento que tem na rodovia. Eu fico espantada como é que essa concessão para uma empresa dessa daqui que não faz nada, não fez nada, já falou que não vai fazer nada e continua do mesmo jeito e ninguém toma atitude. Tá, e eu acho que para compensar o que ela não fez nada, terá com o resto da rodovia de concessão para ela. Só. Só. Essa é a premiação para ela que não fez nada aqui. E outra... Só pedágio, tá, ó. Até aqui já rodou, 200 km, já 3 pedágios. E aqui, gente, é muita lavoura. Então, entra dinheiro, né? Paga-se imposto, entra dinheiro. O povo paga pedágio, vai pra lá, vai pra cá. E cadê o dinheiro do pedágio? Não sei. É isso aí. Estamos seguindo aqui. É, de Mutum, Nova Mutum, até Lucas do Rio Verde é um pulo, né? Então já estamos chegando aqui quase perto de Nova Mutum. Vai chegar tudo dentro dos parâmetros, né? Aquela parada que a gente deu lá pra arrumar a fiação da bateria lá no pau de vela, deu uma, né, arrochada no nó aqui da equipe, mas estamos dentro da normalidade. É isso aí. Passar aqui, Nova Mutum aqui, Marrento, vamos passar na casa de Flávio Santos e Andréia, moram aqui, Marrento, deixar um abraço aqui pra eles. É. Alô, Flávio, estamos passando aqui, ó. Esqueceu de mandar eles fazer um café. É. Olha aí. Aqui 94 km já é Lucas do Rio Verde. Nova Mutum também é uma cidade grande, né, Preto? Tem bastante coisa e forte aqui na agricultura. E um supermercado que tem um monte de coisa muito boa, mas é caro. Mas é boa. Como te chama, Marrento? Del Moro. Del Moro, é isso aí. Organizado, é. Já estamos para cá, Lucas do Rio Verde.
a cidade de Lucas. Só para os amigos saber, tá? Essa cidade não é tão velha e ela é muito desenvolvida pela idade dela. Muito mesmo. Ela tem uma boa administração, né, mãe? Mãe, eu tive que falar que eles administram Lucas do Rio Verde como se fosse uma empresa, viu? Tinha que ser, mas eu tive que falar que são verdadeiros empresários os prefeitos aqui da cidade. Marreta, é lá onde a gente foi aquele dia, né? Fazer a entrega, né? Lá mesmo. Lá mesmo. Olha lá, passando aqui o trevo no Distrito Industrial, né? É. É por vez lá, Marreta? Porque a agenda é pra hoje, é por vez ou é chegando em Itaipu? Acho que é hora de chegar. Ixi. É isso aí, meu amigo. Estamos no caminho certo. Marreta já foi lá uma vez, então tá mais fácil aqui. É isso aí. Bora, bora. Chegamos no destino. É lá. A outra vez a gente ficou aqui fora. Agora lá dentro tem vaga, ó. Distrito Industrial de Lucas, no Rio Verde. Pois é, chegamos no nosso destino. É isso aí. Chegamos, o Marreto vai lá levar as notas. Tem bastante em carro aqui. Chegamos dentro do horário, dentro da agenda. E tomara que descarrega ele, né? Descarregamento é pra hoje. Vamos ver se não é enrolado. É isso aí, apó. Deu conta do recado, hein, menino? Bacana, joia. Bora lá, né? É isso aí. Graças a Deus, deu tudo certo.